noção, pelo menos. A professora Olga, ela deu aula aqui, no Olga Benatti, que antes a escola era a Comunidade Vila Bela, aí depois virou CEPAM. Não sei se você sabia disso. CEPAM era Colégio Estadual Professor Américo de Moura. E esse era o nome dessa escola. E aí a gente até encontrou um arquivo, para você ter noção, do livro de ponto dos professores, onde eles assinavam as aulas, conselho de classe, com a letra dela, uma letra muito bonita. E ela assinando lá, professora Olga Benatti. Então toda essa história conta um pouquinho dessa trajetória aí da Olga Benatti aqui dentro. Inclusive tem aí um livro sobre a história dela dentro da escola também, lá na sala de leitura. A gente vai ficar mexendo aqui fora, tá? Todo mundo quer pintar. Não tem pincel suficiente para todo mundo. A gente vai revezar. Eu preciso também de alunos para aguar as plantas. Vou precisar pelo menos 3 alunos para terminar de passar massa acrílica ali e alunos para pintar. Aí a pessoa. Ô professor, essa parede vai ajudar nas mesas. Ah, não. Ô professor, isso aqui sai da roupa? Dieta, assim não passa. A escola mudou muito desde que você chegou aqui? Mudou bastante. No começo, em 2014, nós atendíamos alunos desde o sexto ano até a terceira série do ensino médio. Então, a começar pelo público que nós atendemos hoje, essa já é uma grande mudança. Eu entrei no ano de 2014, entrei como professora de química na época. Depois passei a ser coordenadora de área, depois coordenadora geral e agora na direção. Olha aqui. Ah, ele é primo dele. Dito, o Thiago era maior ou menor que eu? O Thiago era maior ou menor que eu? Achei que não era maior. Meu nome é Fernanda, eu sou professora, eu dou aula de ciências da natureza e práticas experimentais. Sou professora atualmente de geografia e PJ, que a gente chama de protagonismo juvenil. Como Olga pode ser bela e sustentável? O Olga, para ser bela e sustentável, a gente tem que começar com um trabalho de conscientização. O que falta aqui na escola é um movimento de reciclagem. Eu sinto bastante entre os alunos, quando eu olho assim no lixo das salas, muito papel, muita coisa que a gente poderia reciclar. Começar com um trabalho de pequenas coisas, por exemplo, na sala, cada aluno cuidando da sua própria sala, a gente poderia até separar o próprio lixo na sala. A gente começa assim, devagarinho, né? Então a gente pode começar na sala, e o aluno levar para casa, e assim vai. Eu quero saber de vocês, o que vem na cabeça de vocês quando vocês pensam na Escola Olga Benatti? Um futuro melhor. Eu acho que é um espaço onde a gente pode ser quem é sem preocupação. Um lugar que você pode ser quem você quiser sem esconder quem você realmente é. Um lugar com professores incríveis que te acolhem e fazem sua sala ser um refúgio. Que é liberdade, mas eu acho cansativo pro seu dia inteiro, então. Mas todo mundo é bem liberto aqui, eu acho isso bem legal. Meu nome é Isabelle e eu sou do 9B. Meu nome é Camille e eu sou do 8C. Meu nome é Carlos e eu sou do 7A. Meu nome é Giovanni e eu sou do 6A. Meu nome é Anne e eu sou do 7A. Meu nome é Arthur e eu sou do 9A. Como a educação e o Olga podem nos transformar? Que difícil. A educação, acredito, né, que ela promove as pessoas. É um bem maior que ninguém tira de vocês. Então, para nós, educadores, é muito bom ver o crescimento de vocês, acompanhar esse caminhar de vocês. E lá na esquina da vida, a gente poder ver com vocês aquela aspiração que você tinha ser transformada.
aí vocês estão em outro patamar. Vocês saíram daqui de adolescentes, né? E lá na vida a gente se encontra em uma esquina onde vocês já são donos de si, e a gente verificar que valeu a pena todo o esforço investido. Você está fazendo essa pergunta para uma apaixonada pela educação. Eu sou educadora, sou professora com muito orgulho. E eu só vejo através da educação e, consequentemente, através da escola, como a possibilidade da gente evoluir. Evoluir como pessoas, evoluir intelectualmente. Então, a escola precisa ser esse espaço para conversas, para oportunidades, para erros também, porque é através desse conjunto de ações que o ser humano consegue evoluir. Vocês estão no sexto ou sétimo, como vocês vêm à escola de pós-pandemia, como é que é estar numa escola presencial, chegar aqui com essa galera toda, tudo diferente? Olha, tipo, no início foi até que bem fácil, tipo, no início da... quando a gente voltou, né, depois da pandemia. Foi até bem fácil, porque eu já conhecia toda a minha turma. Mas ano passado, no início mesmo, antes da pandemia, foi bem difícil, né, porque começo, escola nova, amigos novos. Só que eu acabei acostumando, né, com tudo, acostumei com o ensino online. Tipo, pra voltar foi um pouco difícil, porque eu tinha desacostumado e tal. Eu achei bom e eu gosto de coisas novas, eu gosto de aprender coisas novas e eu gosto daqui, eu acho bem acolhedor. A educação é o futuro, então o ensino, o conhecimento é o que pode trazer pra gente um futuro melhor, mais consciente, mais solidário entre as pessoas. Eu acho que eu não sofri tanto igual os outros alunos, porque a maioria do pessoal que já estudava aqui quando eu entrei no sexto ano, eu já conhecia da escola antiga, mas pós-pandemia foi mais complicado, porque eu tinha acostumado a ficar em casa, então eu acho que foi mais complicado. A eletiva é uma gabela, mas ela tem um propósito de colocar o aluno para programar massa. No semestre passado, ela foi aberta para a escola toda. Esse semestre, por conta da pandemia, a gente teve que limitar cada sala com sua eletiva, que não é uma característica da eletiva, né? Mas estamos num tempo diferente, num momento crítico, e precisou ser feito dessa forma. Vocês acreditam que quando o aluno, o estudante, o integrante da escola, essa parte estudantil da escola, coloca efetivamente a mão na massa, na estrutura, e que isso é capaz de transformar no aluno? Não? Eu sou uma pessoa das artes que gosta muito de trabalhar com esse tipo de coisa, na prática, na transformação. E eu não sou muito de pensar, tipo, eu tenho que estudar, mas não é o que eu gosto de fazer. Então, quando incentiva também nessas outras coisas referentes à escola, eu acho muito importante, porque, tipo, tá desenvolvendo outra parte do cérebro, outra parte da pessoa em si, né? Dá valor quando a gente faz, e é. Eu acho que a eletiva é uma proposta bem interessante, porque na escola quase ninguém dá valor às coisas que tem aqui. Você vê na parede o banheiro dos meninos, ninguém tem um certo valor por aquilo, porque não foram eles que tipo, ajudaram a fazer alguma coisa. A sala de aula. Eu digo assim que o cantinho é aquele canto que eu me sinto bem, tá? Sala de aula,
sala do professor, a minha sala, quer dizer, a sala da coordenação, né? Cantinho do Olga é onde tem, normalmente na cozinha, que a cozinha é um lugarzinho quentinho pro coração e pra barriga. Salsinha. Ai, que legal, gente. Fazer... Ali é o quê? Ali é cebolinha. Oh. Você sabe em quanto tempo, tipo, vai nascer? Ela já nasceu aqui. Ela já tá nascida. Ah. A gente tá plantando ela pra ela poder crescer, crescer mais. Né? Daqui mais ou menos um mês, dois meses no máximo, já tá podendo colher pra poder tá utilizando. Legal. Obrigada. O que vocês estão plantando? Morango. Deixa eu coisar. Quer botar? Ó, você vai bater com a sua lava do parece um sapinho. Eu tô parecendo um sapinho. Vou cobrar direito do autoresto, professor. Vai nada. Olha, se a escola fosse minha, se eu tivesse dinheiro para fazer tudo aquilo que eu tenho vontade, a primeira coisa que eu faria é construir um anfiteatro naquela área de convivência. Ah, eu acho que a gente poderia investir mais na merenda, porque acho que ainda poderia ser muito mais rica a merenda de vocês. A horta poderia ser um projeto muito maior e que a gente realmente colhesse as verduras, as hortaliças da horta para poder fazer um almoço de vocês. Eu acho que seria muito show. Se a escola fosse minha, a gente trabalharia com menos alunos por sala. Nós trabalharíamos com salas temáticas, ambiente. Trabalharíamos com práticas fora da escola, para os alunos aprenderem com o dia a dia, com o que tem lá na rua. Se a escola fosse minha, nós não teríamos as salas separadas por paredes. Os espaços para aprender seriam para todos ao mesmo tempo, de acordo com o interesse que o aluno tivesse. Se essa escola fosse minha, eu daria mais cor para ela. Eu gosto muito de cor, de colorido. Acho que eu plantaria tipo frutas. É difícil, mas eu plantaria. E só arrumaria o banheiro. Mudaria os banheiros, reformaria a estrutura da escola que tá muito balanceada. Deixa eu me preparar. Se essa escola fosse sua, o que você faria? Mudaria muito as quadras, o sistema delas, que não tá dando muito certo. Eu melhoraria os banheiros, né? Eu investiria melhor na alimentação, assim, ter uma variedade maior. Também na estrutura. Se essa escola fosse minha, eu mudaria o prédio, pintaria a escola, deixaria a escola mais feliz, mais alegre, faria alguns grafites na escola, deixaria a quadra mais bonita. Se essa escola fosse minha, ela seria um espaço assim, maravilhoso para os alunos, que eles se sentissem super à vontade, que eles tivessem assim, a cara deles nesse espaço. Cheio de coisas para que eles pudessem, inclusive na hora do almoço, se divertir, né? Não ficar ali bancos, um espaço bem verde, gostoso, para que eles pudessem aproveitar ao máximo. De sonhos, a escola feita de afetos, a escola feita de dores, a escola feita de saberes, a escola feita pra quem? A escola é feita por quem? A escola sou eu? A escola é você? A escola, bem, a escola somos nós. A escola é feita de sonhos, a escola é feita pra sonhar. A escola dói, a escola afeta, a escola ensina, a escola é para mim, a escola é para você. A escola sou eu, a escola é você. A escola somos nós. Thank you.
Música.